Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom pessoal, não veio parar nas minhas mãos nessa moeda, eu já vou falar logo, né? Mas consegui fazer um vídeo para estar mostrando para vocês. Eu te fiz uma viagem aí, né? E cheguei aí lá nessa cidade, lá em Goiânia, e eu me deparei com essa linda moeda, como você está vendo aí, né? 50 centavos, lá na lanchonete do meu amigo Walter, né? Mandar um abraço para ele e obrigado aí por eu ter conseguido fazer esse vídeo, né? E quero estar mostrando para vocês a anomalia dela, entendeu? Anomalia é defeito de cunhagem, pessoal, né? Já vem assim, já vem direto lá do Banco Central desse jeito aí, ó. Efeito boné, a famosa 50 centavos, efeito boné. Essa é a moeda de 2017, pessoal, entendeu? Moeda de 2017 com efeito boné. Como vocês estão vendo aí, ó. Era desse jeito mesmo, já vem assim. Bate na mão de colecionador, eles não abrem mão dela tão cedo, entendeu? E tanto que eu pelejei lá com nosso amigo lá, ver se ele me vendia ela, a gente fazia algum negócio, mas ele não quis, né? Então, mas já tá bom que ele liberou pra fazer o vídeo, né? Me tá mostrando pra vocês aí, beleza? E é isso aí, pessoal. Eu queria estar mostrando pra vocês essa linda moeda aí. E eu consegui gravar com ele lá outras moedas que ele liberou para me gravar. Em breve eu vou estar mostrando para vocês aqui. As moedas muito top, show de bola. Igual essa aí também. Essa aí também eu acho a moeda muito top. E eu agradeço a todos vocês aí que acompanham o canal Museu Raridade. Que se possa continuar acompanhando a gente aí. Você que não é inscrito ainda, pessoal, que de repente caiu aqui no canal Museu Raridade aí. Se gostou do conteúdo, pessoal, se inscreve aí no canal, compartilha, divulga aí com os colegas, entendeu? Assine o seu sino para você receber a notificação dos próximos vídeos, beleza? E agradeço a todos vocês aí. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.